Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo. Como vocês falaram que não estão abusadas e que não está abusando, por mais que eu saiba que sim, que tá. Já vim iniciar mais um vlog, né? Aí esse vlog não vou mostrar tudo, vou mostrar só as coisas mais interessantes, assim, meio que por cima, né? Porque vocês já estão cansados aí de ver minha rotina. Então, é isso. Já vou pedir pra vocês que não são inscritos, se inscreva aqui no canal, já deixa o joinha e comenta aqui embaixo. Gente, eu quero muito agradecer pelos 17 mil, já somos sim, 17 mil pessoas, mas, né, já estamos chegando em 17.100, muito rápido, e eu tô mega feliz. Obrigada a todos vocês e bora lá pra mais um vlog. Eu tô aqui, ó, montando mais um pedido, esse pedido tem 17 peças, né, tô com o celular ali, montando, já organizei a loja, troquei a vitrine, vou mostrar pra vocês já já. A loja tá bem organizadinha, ó, tô montando esse pedido. Pra agilizar, gente, eu já tô com os papelzinhos aqui do correio, ó, que é do atacado. Aí eu já levo tudo preenchido, ó, a declaração de conteúdo. Também já deixo assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Então aqui os pedidos, ó, eu já mando assim, tudo já arrumadinho com o nome, lá fica mais rápido e eu consigo fazer isso aqui na loja. Então lá no correio eu não demoro muito e a loja não fica muito tempo fechada. Que agora eu tô sem ninguém pra ficar na loja. Então, olha só, já fiz todos os papel que tá aqui, ó. E esses também, que é tudo pra levar lá no correio. E vou terminar esse pedido aqui pra mim ir lá. Minha gente, olha onde eu estou. Vocês estavam muito querendo ver aqui a loja. A minha primeira loja, né? Que é a outra daqui. Já vou iniciar mais um vídeo, fazer um tourzinho, mostrar um pouquinho aqui pra vocês como que tá. Já vou pedir pra você que não é inscrito, se inscreva no canal, já deixa o like aí pra me ajudar. E ainda hoje vou gravar um tourzinho lá em casa, então hoje provavelmente vai sair esse vídeo ou de lá de casa. E é isso, bora lá. E, gente, tá aqui, nada mudou, tá praticamente do mesmo jeito, ó. Quem fica nessa loja é mãe. Mãe é quem cuida meu provadorzinho de antes. Olha só, esse é um porcelanato, gente. Eu acho muito lindo esse porcelanato. E aí tá tudo uma leve baguncinha aqui do lado, né? Minha bolsa eu cheguei e deixei aqui, em cima do balcão. Mas, deixa eu... Sim, gente, ignorem, né? Esse móvelzinho. A minha mãe trouxe muita coisa e deixou aqui. Mas, ó, aqui tem esse balcão que é igual o meu da outra loja, só muda a cor. Que aí ficou a mesma cor desse outro móvel que fica aqui no meio. Ó, então daqui de dentro a visão é essa, tá bem? Eu vou dar uma arrumadinha, vou mostrar pra vocês aqui na Zarara. Arrumar as blusas, ó. Tem short e tem muita coisinha. Mas, ó, vou dar uma organizada, vou mostrar pra vocês. Aí tem esse painel aqui, esse que fica aqui no meio, que é quase mesma cor. É por isso que eu deixei esses dois, que fica a mesma cor, e o de lá ficou os dois brancos. Mas é lindo esse daqui também, ó. Muito bonito. Ele tem um vidro aqui em cima. E aí aqui tem algumas coisinhas aqui em cima. Tem umas bolsas, um cinto. De frente. Vou mostrar pra vocês. Aqui do outro lado. Ó, desse lado fica as calças. Tem uns macacão aqui. E alguns vestidos, ó. Desse lado. Aqui não tem tanta roupa, porque lá na outra loja sai mais. Mas ainda assim tem. Então, gente, ó. Como ficou, dei uma arrumada. Ó, troquei aqui, coloquei os vestidos. Porque esse conjuntinho aqui do lado. Olha só a diferença que ficou. Arrumei tudo direitinho. Aqui atrás coloquei as calças. Ficou bem arrumadinho, né? Aí aqui desse lado, ó, vou mandar, porque aqui quando eu fiz, que eu tava aqui, ó, aí ficou muito alto esse daqui. Aí a blusa fica batendo. Vou mandar colocar mais embaixo. Aí embaixo tem um shortinho. Em cima ficou aí. Separei por cores, ó. Olha só a diferença. Total diferença. Aí aqui atrás deixei mais essa minha, que baguncinha mesmo, que é umas peças aleatórias. E aqui também tirei as coisas que tava, deixei só essas aqui na parte de cima. E ficou assim, pra vocês que estavam querendo ver a loja, ó. Aqui é bem bonito, ó, o teto. É todo de gesso, mais LED. Ó, a parede aqui.
É, tem esse 3D. Então, gente, lá na outra loja não é tudo organizado, porque aqui é nosso, né? Aqui a gente faz, mas é nosso, então compensa. Porque olha só essa parede que linda, tá? Aqui o provador, fiz de gesso, fiz tudo detalhado. O porcelanato eu coloquei que foi super caro, mas lá eu não deixo bem organizado por conta que lá não é meu. Então não tem como eu investir muito numa coisa aqui. E lá onde eu tô também eu não vou ficar, né? Vocês sabem que eu quero muito mudar e ir pra outro ponto. Então por isso que eu não faço muita coisa lá, mas eu sempre gosto de coisa bem caprichada. Então o próximo lugar que eu for, já sabem. Olha, mas ficou bem organizadinha a loja aqui. Tá bastante cheinha, ó. Tem bastante peças. E é isso. Ó, mas agora ficou muito mais organizado, né? Gente, cheguei pra trabalhar. Dá pra vocês verem isso aqui. Peraí. Olha isso aqui, minha gente. Eu me sujei todinha vindo de moto. Olha isso. Tô toda suja de lama. Tomei banho, coloquei minha chinelinha, calça limpinha. Olha isso, minha gente. Agora eu pego o pé, eu vou lavar, né? Vai ficar bom. Mas e essa calça? Como é que eu vou passar o dia trabalhando com essa calça? Eu não trouxe outra. Olha isso. Chega a tá brilhando o barro. Falei, minha gente. Pra vocês verem, eu luto, hein? Não tô aguentando olhar pra esse pé preto, não. Tô não mesmo. Oi, gente, já estou aqui na loja, tomei um banho de lama hoje, como eu mostrei pra vocês. Gente, tô esperando meu espelho, o menino já mandou foto dele pronto, mas eu tava achando que hoje, como é segunda, ele ia trazer, mas não trouxe. Acho que ele não vai trazer hoje, porque eu falei pra ele me avisar um dia antes, e ele não me avisou, então... Ai, tô com um coceirinho. E ele não me avisou, então acho que ainda não vai trazer, e eu tô frustrada, porque eu quero logo. Quero mostrar pra vocês. Ai, tô ansiosa. E é isso. Aí cheguei aqui na loja, sentei pra responder o pessoal do atacado, da lista também. Gente, eu tô mega feliz. Obrigada a todo mundo aí que adquiriu na lista. Muita, muita gente mesmo. Tô mega feliz. E aí, ontem eu não mostrei muito. Ontem não, no sábado, né, que eu trabalhei. Gente, o sábado, incrível. A gente vendeu tanto. Ai, meu Deus, socorro. A gente vendeu tanto. Peraí, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Olha só isso aqui. Normalmente a gente não vende tanto assim no dia. E sábado, nossa, ainda bem que eu vim, porque vendeu super bem. Super bem mesmo. Vendeu bastante. Fiquei muito animada. E é isso, agora eu tô aqui levemente preguiçosa. Gente, tô com a calça toda suja. Eu fico tão incomodada. Mas eu não trouxe nenhuma outra. Vou ter que ficar com essa. E é isso, vou varrer a loja, vou passar um paninho, vou organizar as araras. É, hoje eu acho que eu não vou fazer provador, vim cabelinho amarrado, não arrumei o cabelo. Aí vou ficar mais de boinha hoje atendendo, vou tentar fazer umas fotos e tal. Aí vai ser isso que vai rolar hoje. E vou tentar, não vou mostrar muito pra vocês, tipo, limpando, porque vocês já estão cansadas de ver isso. Aí vou só gravando outras coisas mesmo. Então, gente, ó, já consegui organizar, coloquei as calças que chegaram ali. Aí deu uma organizadinha aqui também. A vitrine tá a mesma. Organizei todas as blusas. Coloquei umas blusinhas de alcinha aqui, junto com os casacos, porque os casacos acabam quase tudo. E aí a loja tá bem organizadinha. Tem bem pouquinha t-shirt. Tô com dois pedidos aqui que eu já separei, depois eu vou embalar. E a única coisa que ficou faltando foi essa arara, gente, ó. Pra organizar em questão de cores. Mas eu vou fazer isso. Gente, bom dia, hoje é segunda-feira, já tô aqui na loja, já dei uma arrumadinha ontem, lavei o cabelo. Ai, não pode falar do cabelo, né? Esqueci, desculpa. Deixa pra lá o negócio do cabelo. Já tô bem animada hoje, tô esperando chegar a mercadoria, não vai chegar muita, mas vai chegar. E hoje eu quero deixar a loja bem limpinha, bem cheirosa, vou já começar a limpeza. Aí tem um pedido pra mim separar do atacado, já tem dois pedidos aqui que é pra embalar, porque provavelmente eu vou enviar hoje, aí tá só separado e falta embalar tudo direitinho. Vou separar outro já já. E é isso, hoje quero fazer provador, bastante provador, tem tanta coisa pra fazer hoje que eu tô aqui e eu nem sei o que eu tô fazendo sentada, porque já era pra mim estar fazendo várias coisas. Então, gente, ó, acabei de arrumar toda a loja, eu limpei tudo, inclusive organizei aqui dentro também, limpei tudo, tudo. Aff, demorou, viu, gente? Mas olha, tudo muito limpinho o chão.
Lá fora tá chovendo, então sempre molha um pouquinho. Vou trocar a vitrine hoje. As araras eu já organizei, falta só organizar essas duas vestidos, ó. Gente, vocês viram o tanto vestido que tinha aqui, que eu repus? Trouxe já mais da outra loja também. Trouxe quase todos da outra loja pra trazer pra cá, porque já quase que não tem. Ó, coleção nova vendeu super bem. E estamos assim. Chegou dois pacotinhos aqui pra mim. Um fornecedor novo, gente, que a lista já encerrou. A lista de 120 fornecedores já encerrou. E aí eu não sei o que fazer com esse novo fornecedor. E eu acho, gente, que eu vou ter que colocar na lista de Fortaleza e São Paulo os fornecedores novos, porque eu não sei o que fazer. Eu não sei se eu faço uma nova lista agora de Santa Cruz e Toritama, ou se eu coloco dentro da lista de São Paulo e Fortaleza. Então, deixa aí nos comentários, porque eu tô muito confusa e não sei o que fazer. E também não sei como que eu vou fazer pra passar esse fornecedor novo pra vocês, que é da lista. Então, gente, ó, troquei a vitrine. Olha como ficou linda. Troquei essa basiquinha com essa calça. E essa outra, tipo, no cinza, branco e preto. Ficou bem bacaninha. Gente, olha a situação. Ali tá ok, tá tudo limpo e organizado. Aqui, olha só, gente. Sério, eu não tô dando conta de responder todo mundo. Já é... Gente, ó, arrumei os croppeds que chegaram todos aqui, ó, na parte de trás. Depois talvez eu dou uma arrumada, separo por cores, que fica mais organizado. Shortinho, tenho que fazer pedido, porque tem bem pouco. Short jeans aqui também, ó, saiu bastante aqui atrás. Aí tá assim as blusas. Deixei os conjuntos, os kits do Dia dos Namorados aqui, olha só. Ó, tá tudo aqui. E é isso, a loja tá organizadinha, então eu vou me organizar pra ir no correio, que eu acho que já deve ser quase 2 horas. Aí tem um pedido de 30 t-shirts pra separar. E é isso, tá tudo organizadinho. E tomara que dê tempo de fazer o provador ainda hoje. Meninas, já estou fazendo provador aqui pra loja. Olha só esse modelinho que tava lá na outra loja. Ele é de Henrique, super lindo ele, ó. Olha só. Ele é de Henrique, mas ele não tem disponível, gente. Acho que ele não fabrica mais esse modelinho. Mas olha que perfeito. Lindo, lindo, né? Bem estiloso. Gente, olha só. Vários vestidos que estavam na outra loja, que não venderam pra vocês verem. Tô fazendo provador. Olha que lindo que é esse aqui, gente. Ele é muito, muito perfeito. Olha que lindo. E aí, tô fazendo provador. Vocês vão ver. Rapidinho vai sair. Mas também são muito lindos. Todos os vestidos, vocês veem, Henrique. Esses aqui são coleção antiga, tá, gente? De Henrique, acho que ele não faz mais esse modelinho. Mas olha que lindo. Pra vocês verem como são chiques. Todos os vestidos, olha que fofo. Gente, olha só. Os vestidos que estavam lá, parados na outra loja. Que perfeição, gente. Esse também é transpassado, ó. Ele também dá pra ser usado com... Tem alguns modelos de Henrique que dá pra ser usado como saída de praia, tá, gente? Tipo esse aqui. Ele dá. Olha que perfeição, minha gente. Os vestidos de Henrique são muito lindos, gente. E também, né, a coleção dele tá incrível essa semana também. Então vão lá pedir o catálogo. Vale super a pena. Eu vendo super no precinho. Vestidos de alta qualidade, ó. Tecido maravilhoso, acabamento veste super bem. Nem preciso falar o quanto que veste bem, né? Gente, bom dia. Hoje é quarta-feira. É, aí já vim aqui olhar os comentários do vídeo de ontem, né? Que foi vídeo de divulgação da Alice Femini. E também teve outro fornecedor. Vou tá guardando os fornecedores. É, agora todo fornecedor novo. Quando eu viajar, gente, vou ter que montar uma lista nova. E eu prefiro tá fazendo assim. Vocês vão me perguntar, Mari, mas por que não faz uma lista só nesse valor? É, eu prefiro estar montando uma lista nova, por quê, gente? Porque são fornecedores atualizados e tal. Aí são fornecedores que eu vou realmente comprar e aí vou trazer uma lista nova. Vai ser o jeito, viu?
Porque essa lista de 100 reais que eu vendo, ela já se encerrou. Mas sempre vai estar vindo fornecedores que fazem parte dela. Então, aí fica uma coisa com a outra. Tipo, vai ficar essa lista. Quem gostar dos fornecedores dessa lista, adquire a lista. Quem não, eu vou ter que iniciar mais uma lista nova, gente. Porque eu vou viajar e eu sei que vai ter muito fornecedor bacana pra colocar na lista. Inclusive esse que acabou de chegar dos croppedzinho, que eu vendo a R$29,99. E aí, deixa eu falar aqui, gente. Olhando os comentários, eu vi muito comentário falando sobre a Alice Femini, falando que ela não atende, que ela não responde. Gente, sabe? Paciência. A gente tem que ter, gente. Não pode mandar uma mensagem e querer que responda já na hora. Ou, tipo assim, deixa eu explicar pra vocês. Talvez também foi culpa minha, eu não expliquei. Mas, gente, a maioria dos fornecedores de Santa Cruz e Toritama, quando chega a partir de domingo, eles já ficam ocupadíssimos, eles não conseguem realmente responder. São pessoas como eu, gente, que trabalha só, às vezes trabalha só ela, o marido, então é ela pra tudo. Então, assim, ela não consegue fazer tudo. E é muita mensagem, tá? Demanda fica muito grande, pessoas pra ela responder. Então, tem que ter um pouquinho de paciência, sim. E agora, informando pra vocês, quem quiser fazer pedido com esse fornecedor, ela libera o catálogo de quinta-feira. E só que ela responde todo mundo antes. Segunda é dia de feira, entrega. No outro dia também tá ocupado por conta de outras coisas. Então, quando eles vão ficar mais tranquilos pra responder e pra postar o catálogo, é de quarta, quinta, entendeu? Aí o dia ideal pra vocês fazerem pedido com ela é de quinta e sexta. Tá bom? Aí quem quiser fazer pedido, vai lá. Eu sempre lanço o vídeo antes, na terça, mas vocês podem mandar mensagem, tenta entrar no grupo, porque no grupo toda quinta, eu digo porque eu faço parte do grupo, toda quinta ela posta o catálogo e aí ela pega os pedidos, tá? Então, é isso, respondendo pra quem quer fazer pedido com a Alice Femini. O catálogo sai de quinta e a partir de quinta ela vai respondendo. Na verdade, ela responde antes de quinta, sim. Mas é como eu tô falando pra vocês, é muito corrido, então ela não tem como, tipo, mandou uma mensagem e ela já responder. Então vamos ter um pouquinho de paciência. Depois da divulgação aqui do meu canal, né, que ela fala, Mariana, pelo amor de Deus, tem dia que eu vou dormir meia-noite respondendo o povo e não consigo, e é muita mensagem. É 300, 400 mensagens, gente. Então, assim, vamos entender um pouquinho ela é sozinha. E vamos ter um pouquinho de paciência. Mari, mas já tem um bom tempo que eu falei com ela não respondeu. Gente, às vezes passa despercebido, porque eu também vendo no atacado, eu trabalho dessa mesma forma. E às vezes tem mensagem que passa despercebida. A pessoa vem, ei, Mari, me responde. Aí eu, poxa, como que essa mensagem passou e eu não vi? Tá? Então, manda mensagem novamente. Tenta mandar no dia que ela vai estar atendendo, que é de quinta e sexta, que é os melhores dias. E é isso, façam suas compras. E, gente, tô muito feliz, vai ter mais dois fornecedores abertos pra vocês. Eu tô mega feliz e é fornecedor de preço muito bom. Vocês sabem que fornecedor aberto, eu prezo por isso. Trazer fornecedores com peças bacanas e com precinho, principalmente pra quem tá iniciando, são peças muito boas. Essas mesmo da Alice Femini, af, gente. Pra quem tá iniciando, assim, é tipo um fornecedor de ouro, porque é tudo precinho bom, dá pra vocês pegar uma freguesia muito grande, assim, dá pra começar já vendendo à vista, porque tudo fica num precinho muito bacaninha, tipo 30, 40, 50 reais, todo mundo tem, assim, pra comprar uma peça à vista, né? Normalmente é quando as peças é mais cara que fica mais difícil de vender à vista. Mas pra quem tá começando, gente, super indico. De verdade, não é por conta da parceria, porque vocês sabem que eu só passo coisa aqui que realmente é boa. Não adianta, vocês lembram de uma parceria que eu fiz de uso relógio. Quando eu vi que ele não tava cumprindo com o que ele falava, cortei a parceria na mesma hora, mesmo que eu ganhava muito bem com a parceria. Mas eu não me importei com o dinheiro que eu ganhava, e sim com a satisfação de vocês, com o que tava dando certo de verdade pra vocês, né? Então, gente, é isso. E sucesso pra nós. E tô aqui na loja, vou começar o dia, vou tentar gravar pra vocês pra postar o vlog mais tarde. E também não sei se eu vou postar mais hoje, gente, sei lá. Eu tô achando que vocês não estão gostando de assistir os vídeos todo dia. Aí eu acho que eu vou deixar dia sim, dia não. Posto dia sim, dia não, dia sim, dia não. Oi, gente, bom dia. Ontem foi feriado, né? E hoje é quando mesmo? Hoje é sexta. Hoje é sexta. Já tô aqui na loja. Já vesti aqui um lookzinho básico.
calça. Hoje eu quis colocar um cropped, porque eu amo cropped, minha gente. Depois que eu emagreci, não sei o que é isso. Quer dizer, eu sempre gostei, né, desse estilo, bem. Aí, olha só, ontem a loja ficou fechada. Tô ali com 3 pedidos que comecei a separar, mas não estão terminados. Esses dois aqui é de 30 peças. Esse aqui é de 20, só que só tem essas. Aí tô esperando chegar mais, mas tá tudo separadinho ali. Ó, já tava anotando pedido, atendendo o pessoal. Aí hoje quero fazer um provadorzinho, ó. As araras tá bem cheinhas. Fiz mais pedido, tá? De blusas. Eu tava precisando de blusa tamanho G e GG. Aí eu fiz pedido e preciso fazer pedido de short, gente, porque olha isso. Aí então tá tudo ok. Vou limpar a loja. Tentar mostrar alguma coisinha aí pra vocês. Olha só o meu estoque de t-shirt. Acabou praticamente tudo, mas tá chegando bastante essa semana. Mas também tem muito pedido pra separar, que são peças reservadas, né? E graças a Deus, gente, só tenho a agradecer a vocês, a confiança de vocês. Isso aqui sempre, toda semana eu encho. E quando chega o final da semana, pra chegar a nova remessa, né? Sempre tá assim, vazio. Então, muito obrigada. Tô tentando fazer pedido de relógio, gente, mas tá muito difícil. Olha só, aqui também. Tenho bastante calças. Agora tá bem cheinho ali as calças, não vou pedir por enquanto. Preciso pedir um pouquinho de... Ó, saiu bem os macaquinhos, agora eu tenho só esses. E estamos assim. Vestido de Henrique, minha gente, eu não sei o que é isso. Olha só como que tá, já chegou muita peça. E graças a Deus, tá vendendo bastante. Eu trouxe mais de outra loja, como eu mostrei pra vocês, porque aqui a última vez já chegou, toda semana chega no mínimo 15 vestidos. E eu trouxe lá da outra loja, esses aqui de trás. Esse, ó, eu fui colocando aqui no meio dos outros, mas olha só aqui de perto como que tá vazio. Vou dar uma organizada, porque desde aquele dia eu não consegui organizar. Mas a loja tá toda arrumadinha, vou passar uma vassourinha, vou passar pano hoje, deixar a loja bem limpinha, vou trocar a vitrine, né? E é isso, estamos bem completinhos. Gente, então, ó, peguei todos esses cabides de corpinho que eu tinha, ó, de corpo. E tava tudo lá atrás, porque eu tinha colocado com os biquínis. E os biquínis eu guardei, porque não tá tendo mais saída, né? Tá frio aqui, tá chovendo. Então deixei tudo guardadinho. Quando voltar o verão, eu coloco eles tudo de volta. E aí sobrou tudo isso aqui. Eu vou montar alguns looks, não sei quais, não sei como. Eu pensei em colocar todos em vestidos, né? Que eu tenho aqui na parte da frente. Acho que não vai ser looks, não. Vou colocar os vestidos mesmo. Ó, pra ficar a coleção nova, vou colocar pra frente. Aí vou dar uma organizada nessa arara aqui também, porque tá bem bagunçada em questão de cores e tudo mais, ó. Aí vou fazendo isso e vou mostrando pra vocês. Bye.
acabei de trocar as vitrines, ó. Vou mostrar pra vocês enquanto não chove, porque já tá querendo chover. Olha só. E a loja fica bem arrumadinha fora. Coloquei esse pantacu, que é lindo. E aqui do lado coloquei esse vestidinho. E é isso. Então, gente, ó, a loja ficou assim. Arrumei ali a vitrine, as calças estão arrumadas. Arrumei aqui também por cores, ó. Fica uma visão bem mais agradável. Olha só. Aí aqui também nos vestidos, coloquei tudo nos cabides de corpos que tinha, ó. E os que não, deixei normal nos cabides. Tentei separar por cores, mas olha só como que fica bem mais organizado. É tudo estampa, mas fica bem melhor, né? E aí, é isso. Tá tudo organizadinho. Gente, vim aqui só me despedir, já vim finalizar esse vídeo aqui pra vocês, porque eu já quero organizar e postar pra vocês agora. E é isso, foi uma semana bem, tipo, não fiz tanta coisa, mas tentei gravar o máximo que eu pude pra vocês. Gravei outra loja lá pra vocês verem também. E, gente, novidade aqui, falei lá no Instagram, mas terça-feira tá saindo o vídeo. Gente, tem três fabricantes, fornecedores abertos pra vocês, tá? Então, assim, eu tô mega animada, gente, porque agora as marcas é quem vem me procurar pra parceria e divulgação. E, sabe, eu tô muito feliz, me sentindo muito realizada. Tipo, sempre sonhei, eu falei, sempre ficava pensando, quando que alguém vai me chamar pra fazer alguma parceria? Porque até então eu que corri atrás pra ter algum fornecedor pra vocês, né? E agora, graças a Deus, gente, e, né, só essa semana três fabricantes me procuraram pra fazer divulgação aqui no canal, e eu tô mega feliz. E olha que coisa maravilhosa, dois é de modinha, é preços incríveis, como vocês já sabem. Então, gente, sério, não perca o vídeo de terça-feira de novidade. E outra coisa, eu pedi tanta coisa, gente, então assim, eu nem sei que... Nossa, vai ser tudo muito misturado, porque tem... Eu nem sei quantos pedidos são, gente. Tô pedindo... Nossa, pedi um acessório que eu nunca tinha pedido aqui pra loja, então fiquem de olho, porque eu vou mostrar só na terça pra vocês. Esse acessório, na verdade, eu que tava precisando. Então, tipo assim, eu comprei, tipo, ah, vou tentar ver qual é a saída. Mas caso não... Caso não saia, eu fico com todos pra mim. Então... mas eu tenho certeza que vai sair. Tentei fazer pedido de relógio, gente, até hoje. Tô tentando. Se eu conseguisse ainda hoje, eu faria o pedido. Mas tá complicado, não tô conseguindo. Vou até ver agora quanto fornecedor pra ver se consigo. Porque dia dos namorados ia sair bastante. Aí é isso. Vou ver aqui... não sei o que eu vou fazer pro dia dos namorados. Tava pensando em fazer alguns kits, comprar algumas caixinhas, alguma coisa pra ter alguma opção. Vou ver ainda, pensar tudo hoje pra amanhã, pra ver o que é que eu consigo fazer.